É preciso ouvir a voz das pessoas trans, mais do que suas cicatrizes, e acolher as diversas vivências, para que não seja mais preciso falar sobre sobrevivência, mas que possamos falar em vivência, em luta, em direito, em acolhimento e em paz. É o longo caminho que ainda temos por uma outra sociedade livre de transfobia e que realmente pense de forma inclusiva a questão da diversidade de gênero. Essas conquistas são frutos de anos de luta e reivindicação de toda a comunidade aqui presente e que nos acompanha. A gente tem uma meta, que é, ao final de tudo que a gente está construindo, entregar para vocês a Política Nacional dos Direitos das Pessoas LGBTQIA+. O Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania, do governo do presidente Lula, ele entende que a questão relacionada aos direitos das pessoas LGBTQIA+, se desdobra em questões que são de interesse nacional. São questões primordialmente de interesse das pessoas LGBTQIA+, das pessoas trans? São. Mas eu quero aqui afirmar, o interesse às questões relacionadas às pessoas trans são de interesse nacional. Eu quero dizer que não existirá cidadania no Brasil. Não existirá democracia no Brasil. Não existirá desenvolvimento econômico no Brasil se as pessoas LGBTQIA+ não puderem exercer os seus direitos.